Centro de Eventos Niquinho Assunção. E um evento especial hoje, um evento cultural. E hoje, poesia, música, é a arte tomando conta desta noite aqui no Centro de Eventos. Eu tenho do meu lado direito Miri de Carvalho, que é cantora, é professora de música, e a professora Gláucia Ion, que também é cantora, também é professora de música. E nada melhor para começar esse trabalho ouvindo as duas. Miriam, o que vai realmente acontecer aqui? Olha, eu acho que é uma noite grandiosa, né? A gente vai poder respirar cultura, que o Nepomuceno está precisando, e com certeza nós vamos ter essa oportunidade. Foi um trabalho maravilhoso feito pela escola, né? Os alunos estão todos empenhados, porque vai ter poesia também, vai ter música, e a gente espera e acredita que vai ser um sucesso. Professora Gláucia, é o primeiro festival da Escola Estadual Dr. Hernando Vilela Lima? Correto. Nós fomos convidados aqui para ser juradas hoje e nós estamos com muita expectativa para hoje. A música, o talento, vencerá. A expectativa, Miriam. Você que há anos milita nesta área, né? A gente até lembra dos grandes festivais de poesia, né, Nepomuceno, FEPOM, que acontecia com muito sucesso, né? E que surgiram tantos artistas, tantos autores, né? Poetas e poetisas. Nós vamos ter também aqui representantes daquela época, como a Isabel. E isso deixa a gente muito feliz mesmo. Vamos esperar um sucesso. Vem para reconhecer e para apoiar, né, esse festival de música e poesia importantíssimo. Porque a poesia e a música é o atrativo do jovem. E eu fico muito satisfeito, né, por esse evento preparado muito bem pela escola Dr. Hernando Vilela Lima, para que incentive os jovens a se expressar através de poesia. Isso potencializa ele em diversas áreas. Nós sabemos que a poesia, ela estimula o cérebro, né? E esse estímulo faz com que os nossos jovens se relacionem melhor, entendam melhor a vida, entendam melhor o contexto em que vivem e saibam se relacionar melhor com o outro. Então, por isso, eu venho, participo, né, e parabenizo já a esse pessoal por esse evento importantíssimo e que isso se repita sempre. Nós precisamos nos acostumar a respirar esses tipos de eventos. Mais uma das noites especiais que a Escola Dr. Hernando Vilela Lima vem proporcionar ao Nepomucenense e principalmente aos estudantes, né, que fazem parte da nossa escola, Botelho. A cultura na nossa cidade precisa ser incentivada. E este festival, é o primeiro festival da sua escola, traz esse incentivo? Com certeza. Nós iniciamos há 3 anos a nossa administração e trouxemos para cá festival de inglês, né, e vários eventos que nós temos feito aqui, né, no centro de eventos. E agora o primeiro, né, festival de poesia e música, que com certeza vai abrir caminhos para que tenhamos o segundo, o terceiro e outros que virão pela frente, não só a nossa escola, mas também abrindo caminho para que as demais escolas possam realizar os seus festivais e isso engrandecer com certeza a cultura do nosso município. E neste festival de cultura, música, poesia, nós temos alunos Gabriel, Rafaela e Sara. Sara, vamos começar com você. Você está gostando desse primeiro festival? Tô sim. Você gosta de música? Gosto. E de poesia também? É, um pouco, mas gosto. Você acha que deve acontecer sempre? Sempre. É bom. É bom. Muito bem. Rafaela é música, é cantora. Gosta de poesia também, Rafaela? Sim, eu acho que essas duas coisas andam juntas, né? Não tem como não existir a música se não houver a poesia. A iniciativa, Rafaela, foi boa? É interessante acontecer sempre? Sim, a gente acaba descobrindo novos talentos na nossa escola, né? E o Gabriel está do meu lado. Gabriel, você como aluno, como é que você está vendo esta realização da Escola Estadual Dr. Hernando Vilela Lima? É muito importante porque a escola valoriza os talentos, valoriza a língua portuguesa, né? A poesia, a música e ensina também novos compositores para a nossa cidade, contribui para o Nepomuceno.